Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui para o mundo inteiro através do canal do YouTube da ZQuest, hoje para falar de um tema que foi bastante falado aí nos últimos meses, sobre crédito privado. Talvez dentro das nossas da nossa grade de produto, talvez a grade de fundos com maior número de cotistas e por isso mesmo tenha chamado tanta atenção aí, de novo, nos últimos tempos. E para isso eu estou aqui com o Laurence Mello, gestor responsável por esses fundos, para contar um pouquinho o que a gente faz nesses produtos, que tipo de ativo que a gente opera ali dentro, como é que os fundos têm se comportado ao longo desses 5 anos, de quase 5 anos de história desses produtos, mais recentemente, como é que a gente acha que esses produtos tendem a se comportar daqui para frente? Bom, Laurence, queria passar primeiro a bola aí para você, para dar um oi, falar, para dar uma começar um pouquinho falando. Poxa, que você fala um pouquinho de você, conta um pouquinho aí da tua história e depois, bem rapidinho, que a gente faz os nossos produtos de crédito, que tipo de ativo que a gente opera ali dentro? Legal, bom dia pessoal a todos. Para quem estiver ao vivo, né? Boa tarde, boa noite para quem estiver vendo depois no YouTube. Obrigado aí pela presença de vocês e por escutar a gente. Eu sou o Lauro, sou gestor responsável pelos fundos de crédito aqui da ZQuest. Basicamente, nossos fundos aqui são fundos de investimentos que investem em crédito privado. O que a gente chama no mercado de high grade, que é uma palavra que a gente adota lá do mercado internacional das empresas de alta qualidade de crédito, geralmente tem a classificação de risco, são os famosos triple A's, os duplo A's, essa é a grande maioria dos ativos, né, desses fundos. Trazendo para uma linguagem mais normal, para o mercado brasileiro, é o filé do que existe de empresa no Brasil, são as melhores. São as maiores, são as mais bem geridas. Muitas dessas empresas, eu diria 99%, se não mais, estão na bolsa de valores. Então, você que está investindo em bolsa também já conhece essas empresas que a gente investe aqui. Se não é aquela empresa que tem ação na bolsa, muitas vezes é uma subsidiária dela, mas é tudo parte do mesmo grupo, do mesmo setor. Então, esse é o nosso universo de investimento. É um investimento que, no início, ele começou e é uma classe de ativos nova no mercado brasileiro, tá? Nova, aí você tem 10, 15 anos que esses fundos estão existindo no mercado brasileiro e com uma atração mais relevante aí, com a turma cada vez mais investida, mais interessada pelo investimento nos últimos 5 anos, tomando mais conhecimento, passando por uma transição, onde o CDI antes era muito alto, né? Então, a turma olhava isso muito como um investimento de renda fixa. E nesse mundo de CDI mais baixo, onde você precisa ter novos lugares para investir e colocar dinheiro, você vai começar a ver o crédito privado também entrando em outros segmentos. O que eu estou querendo dizer? Você conseguir extrair uma rentabilidade do crédito privado do que você extraiu ultimamente, antigamente. Essa rentabilidade que a gente está falando é acima do CDI, e uma rentabilidade que, de tal modo, que você começa a competir ali até com os fundos multimercados, né? Aqueles fundos multimercados low vol, não vai ser um concorrente, não vai ser um cara que vai ocupar o espaço do multimercado, longe disso, ele vai ser um complemento. Hoje em dia, a indústria de multimercados, você tem os fundos long and short, vocês têm os fundos macros. E você vai conseguir também alocar uma parte do seu dinheiro multimercado em produtos de crédito privado e você mudar a correlação dos seus ganhos, elas não serem todas correlacionadas e terem fatores diferentes. Então, é um pouco disso que a gente faz, e como é que a gente está olhando para o futuro e vamos fazer um bate-papo longo aqui, do que vai ser para frente. Mas não Vamos deixa de lá, ser um Cristiano, fundo. você manda no show. Mas não deixa de ser um fundo de renda fixa, só que um ativo de renda fixa emitido por uma empresa de primeiríssima linha de alta qualidade. É isso. O crédito privado é isso. Então, o ativo em si, a debênture, se é um banco que faz uma LF,
ele é formalizado como um ativo de renda fixa, isso é bem interessante, né? Só que ele tem uma flutuação de preço, como também tem os títulos do Tesouro Direto. Então, quem investe lá na NTNF, na LTN mais longa, na NTNB, sabe que, apesar do nome renda fixa, ele flutuou de preço. E aqui você vai ter duas coisas que vão flutuar, né, Cassiano? Se é um ativo em IPCA, ele vai flutuar com a taxa de juros vigente no mercado, e também você tem um spread de crédito daquela empresa, que aí é uma abordagem um pouco parecida, lembrando aqui, vou usar sempre de referência que o investidor já tem de bolsa. Uma empresa está melhor, o spread de crédito dela, ou seja, a qualidade de crédito dela melhora. Então, esse spread fecha, se você está investindo, você ganha dinheiro. Se uma empresa do mercado tem uma percepção que ela vai estar num momento mais difícil, esse spread de crédito ele vai abrir, e aí você também tem um resultado negativo. Então, um gestor de crédito ele vai estar trabalhando muito focado nesse spread de crédito. Aberturas e fechamentos melhores ou qualidade ou piores do spread de crédito da empresa para capturar uma rentabilidade adicional. Então, vamos lá. Já que você falou de volatilidade, dado que a gente está falando de um ativo de renda fixa, durante os fundos das requests de crédito estão completando, no final desse ano, 5 anos. Durante 4 anos, eles praticamente não apresentaram nenhum tipo de susto, digamos assim, para os clientes. E os clientes, atraídos por esse retorno ótimo e a baixíssima volatilidade, muita gente migrou para isso. E, recentemente, principalmente agora durante a crise do Covid, os fundos, naturalmente, como todos qualquer tipo de ativo de risco, estou fazendo assim, porque ele tem um risco pequeno, mas também não deixa de ser um ativo de risco, esses fundos acabaram tendo perdas naquele momento. E, consequentemente, os fundos também. Muito rapidamente, porque eu quero focar a nossa conversa olhando mais para frente, mas bem rapidinho, o que aconteceu entre março e abril com os fundos de crédito? Legal, Cassiano. Obrigado pela essa pergunta aí, que ela é interessante. A parte difícil dela é que você não tem uma resposta única. Então, assim, todo mundo às vezes quer uma resposta curtinha, porque isso foi isso? Não tem. Eu basicamente vou tentar passar por alguns fatores, foram vários que aconteceram ao mesmo tempo e que vão dar a resposta a uma composição desses fatores. Sendo rápido, e quem tiver questionamento, por favor, depois pergunte, a gente volta nos assuntos das dúvidas. No passado, 15 e 16, a gente teve uma recessão severa. O CDI era 14,25. Você tinha um juros muito, muito forte. Então, naquele momento de crise, as pessoas saíam até do mercado de risco e você iam para o mercado de renda fixa e tentavam olhar, falar, a empresa está bem, eu vou pegar a renda fixa, o CDI mais um alfa. Então, você tinha a fuga de dinheiro. O que eu estou querendo fazer com isso? O fluxo da onde o dinheiro se movimenta, ele faz preço no mercado financeiro. E você vê isso muito acontecendo em outras crises. Primeira crise no Brasil que acontece, Cassiano, onde o juro está muito, muito baixo, tá? E ele foi diminuindo ao longo de uma crise. Você pega qualquer gestor, tenha ele 30 anos de idade ou tenha 127 anos de idade no Brasil, que não existe, mas estou exagerando, todas as crises no Brasil, a primeira coisa que aconteceu, o governo subia juros. Essa foi a primeira crise que descia juros. Então, teve um fenômeno novo que não necessariamente o dinheiro fugiu para o crédito privado e para a renda fixa. Até pelo contrário. Muita gente, acho que quem está aqui nesse evento, está participando e está ciente, foi um investidor que foi, olha, você tem que olhar outras classes de ativos que têm risco, falar, nesses juros, com essa crise, é um momento para eu investir no risco. Então, você começou a ter saques de investidores, não porque eles tinham um problema com crédito privado, mas porque viram na queda da Bolsa, naquela semana teve o primeiro circuit breaker, o segundo circuit breaker, como uma oportunidade de investimento. Paralelo a isso, você começou a ter
né? As próprias empresas que também investiam seu caixa em fundos de crédito privado, falando: ó, essa crise vai ser um pouco mais longa, preciso ser extremamente conservador, deixa eu fazer a liquidez e botar dinheiro no meu caixa, porque eu posso ter um tempo aí sem faturamento e preciso dar dinheiro, dinheiro. Você tem mais resgate. Então, o que que aconteceu? Uma série de resgates na classe de crédito privados, mais as incertezas do momento da pandemia, que a gente não pode deixar, que por N fatores fizeram você ter resgate. Quando tem resgate de todos os fundos de crédito do Brasil de renda fixa, o que acontece? O gestor é obrigado a ir lá e vender o ativo para fazer caixa e manter aquele nível mínimo de fundo de caixa que o fundo é obrigado a manter. Cada fundo tem o seu. Se tem muita venda, preço cai. E aí você começa a ter um movimento de preço que não está descolou do fundamento de crédito da empresa, e esse próprio movimento de preço que começou a entrar em queda livre fez com que as pessoas entrassem em pânico e falassem: o que está acontecendo? Deixa eu resgatar. Então, foi um movimento retroalimentado. Então, essa dinâmica teve que ser quebrada, ela afetou a forma que o dinheiro circula no país, o Banco Central teve que entrar, as medidas do Banco Central, mais um nível de preço que chegou num absurdo, é um preço muito descolado do que deveria ser, você faz com que um monte de comprador marginal que não participava dessa classe começasse a entrar, equilibrar esse fluxo, oferta e demanda, aquela coisa mais básica da economia, e os preços começam a se recuperarem. A crise ficou mais clara, a visibilidade ficou maior, as pessoas começam a ver que os preços estavam fora do que deveriam estar e ter oportunidade de investir em crédito. E aí você começa a ver, de abril para cá, e ganhando mais tração em maio, junho, julho, muito forte, uma recuperação da classe muito forte. A gente vai chegar lá. Um pouquinho, mas gente... é só para passar o todo, né? A gente vai chegar na recuperação. Mas, assim, o que você está me dizendo é que a crise ela foi muito mais um fator técnico do que propriamente um fator fundamental, fundamentalista, de problema de crédito nas empresas. As empresas seguem muito bem, obrigado. Como é que elas estão hoje, depois de um período óbvio de queda brutal da atividade econômica, perda de receita, mas como é que estão essas grandes empresas brasileiras? Como é que elas estavam antes? Como é que elas estão agora? Em termos de caixa, em termos de capacidade de solvência, em termos de do balanço delas? Como é que elas estão? Primeira coisa, Cassiano, até importante na sua pergunta, quando a gente fala de empresas brasileiras, a gente está num universo muito grande. Então, e até é importante trazer o investidor para isso daí. Ó, empresa pode ser desde aquele comércio de rua, e esse cara realmente está um pouco mais fragilizado, as empresas que são menores, e conforme você vai crescendo na escala, foram momentos difíceis, quem tem um restaurante às vezes está num momento difícil, mas pro nível de empresa, dos fundos que a gente investe, que são aquelas empresas que estavam em bolsa, que estavam, são muito bem geridas, essas empresas, na sua grande maioria, estavam com um balanço muito forte, têm gestores muito qualificados, e mais especificamente da carteira dos nossos fundos, que são gestores defensivos, essas empresas sofreram um pouquinho, sofreram, mas o que é sofrer um pouquinho? Eu estou num momento muito bom do meu balanço, os meus indicadores financeiros estão muito bem, há tempo que eles não estavam tão bem. Quando eu olho, minha dívida ela está extremamente alongada e eu não tenho nenhum pagamento de dívida no curto prazo para fazer e vem uma crise. Sim, é preocupante? É preocupante. Eu tenho que prestar atenção como empresa nisso? Tenho. Mas, quando eu olho, eu tenho alguma diminuição na capacidade do meu pagamento real? Não. O investidor que também olha aquilo não tem essa diminuição na capacidade de ver assim, essa empresa continua adimplente e continua saudável para eu dar crédito para ela. Foi isso que a gente se preocupou muito nos momentos mais difíceis em explicar. Até porque muitas vezes o investidor fazia uma coisa, fala assim, eu estou muito preocupado com as empresas do ponto de vista de crédito e estava investindo nela na Bolsa, né? Achando que a Bolsa estava uma oportunidade. E a gente gosta de fazer esse contraste e falar assim, ó, só vai subir em Bolsa se a empresa está bem na parte de crédito dela. E essa parte de crédito, a gente falou, ó,
apesar de quando você olha, faz as contas certinho, piorou um pouquinho, é um piorar que está totalmente aceitável dentro do limite e a gente até gosta, porque para quem investe em crédito, quando está tudo muito bem, o investidor de crédito ele perde um pouco do poder de barganha das negociações e quando você tem um pouco desse desencaixe, você volta para um nível um pouquinho pior, é até uma maneira de eu conseguir dar crédito com condição um pouco mais favorável. É, foi o que aconteceu. Tá? Então, isso daqui ficou bastante importante, mercado, essa mensagem. E o mercado, depois daquele momento onde ele ficou um pouco mais travado, agora já tá beleza. Já está funcionando naturalmente. E foi essa preocupação, até passando falando dos nossos fundos, que eles tiveram uma queda lá no pico da crise significativa, o que a gente se preocupou em dizer, falou assim, pessoal, a nossa queda está vindo muito mais de preço do que necessariamente do risco de crédito. E é muito importante separar isso. Eu não vejo no portfólio aqui dos nossos fundos qualquer evento de crédito, qualquer falta de capacidade de pagamento. Eu vejo um mercado que uma debênture era negociada a 100 do valor de face, e de repente começou a ser negociada a 95 do valor de face, porque o vizinho precisou vender, de repente o preço do mercado dela caiu no mercado secundário, mas quando essa dinâmica de oferta e demanda, quando as pessoas voltarem a olhar esse tipo de ativo, e a gente entende que vai ser logo, você vai ter uma recuperação rápida desse preço. E foi isso que aconteceu. O preço só se recupera quando você tem um fundamento bem feito. E o fundamento de crédito, que era aquilo que a gente preocupava em falar, ele estava muito bem feito, estava muito sólido das empresas que a gente investia. Então, foi isso que a gente quis dizer e trazer aqui. Boa. De novo, eu quero fazer um gancho agora para a gente já começar a olhar um pouco mais para frente, mas é importante a gente mostrar essa transição. E a gente tem dois fundos que são, eu posso dizer, são dois ícones do mercado de crédito privado. São fundos que são muito tradicionais, muito famosos, o AzerQuest Lute, o AzerQuest Altro, que chegaram, principalmente o Lute, chegou a ser bastante grande e, naturalmente, ao longo dos últimos meses, vem sofrendo resgates naturais. Uma pergunta recorrente nos últimos meses foi, poxa, a ZQuest e o mercado de crédito tomam bastante resgate, as cotas caíram mais, como é que o gestor gerou caixa para fazer frente a esses resgates? No seguinte sentido, o que sobrou na carteira hoje é igual ao que tinha lá dentro? É uma preocupação razoável do investidor, né? Será que a gente ficou só com o que tinha de pior, sim ou não? E então queria jogar essa bola para você e falar assim, como é que está a carteira dos fundos hoje em relação ao que tinha antes, em termos de qualidade de crédito, de duration, de diversificação setorial, como é que está isso? Cassiano, melhor do que explicar é mostrar, né? A figura vale por mil, vale mais do que mil palavras. A gente fez uma apresentação e a gente tem mostrado lá recorrentemente para os nossos investidores. A gente começou a fazer ela em abril, ali bem no pico da crise, mostrando o que estava acontecendo. E eu acho que é isso que a gente quer mostrar. Então, a gente pega o fundo Altro e o que a gente quer mostrar aqui também vale para todos os outros fundos da casa, é um paralelismo da carteira. O que é interessante aqui mostrar, e até depois a gente vai colocar no site uma apresentação que acho que aqui comeu um pedaço, a gente tinha que ter mostrado a carteira do dia 28 de fevereiro, né? Do 28 de março e do de abril. Mas é interessante mostrar que mesmo com esses cortes que estão aqui, o que aconteceu? Foi possível fazer uma venda paralela de tudo. E o que eu estou querendo falar como uma venda paralela de tudo? Quando você compara mês a mês, de junho até janeiro desse ano, o que você olha? Toda a maneira de você olhar cortes, elas estavam mais ou menos simétricas e paralelas. Então, quando você olha a quantidade de AAAs no fundo
seja em junho, em maio, abril, março, fevereiro, elas se mantiveram mais ou menos proporcionais, de duplo A idem, de caixa idem. O caixa é uma maneira que a gente vai aumentando ou diminuindo a alocação conforme vai acontecendo, por produtos, né? Então, quando a gente pega por produtos, ali LF, letras financeiras, debêntures, FIDICs, as estratégias offshore, as estratégias de crédito raio que a gente tem dentro do outro, a gente conseguiu todos os meses manter um paralelismo, inclusive por alocação setorial, que estava na página de cima, naquela que você saiu, quando você pega o setor de elétricas, o setor de rodovias, eles tiveram mais ou menos uma proporcionalidade. O que foi interessante, o que a gente trabalhou muito, no pico da crise, a gente teve resgate nos fundos, foi ter o seguinte raciocínio. O que, que eu consigo comprar e vender que eu otimize e deixe a carteira o melhor possível? Então, eu tive resgate no fundo. Então, o que, que eu estou tendo que fazer? Eu tenho que vender para atender os cotistas e manter essa proporção. Vale a pena eu vender o ativo A ou o ativo B? Na hora que eu estou fazendo essa venda, eu vou vender de tal modo que eu vou deixar a carteira do fundo a melhor possível para o que vai ficar. E muitas vezes, até pegar um ativo A, e se ele foi escolhido, eu vender um pouco a mais dele, né? Do que era necessário, porque existe um ativo C no secundário que a gente não tinha, não conseguia comprar, ou não tinha preços interessantes. Eu gostaria de aumentar ele no fundo e você fazer esse tipo de gestão. Então, foi uma gestão que foi muito mais o que eu vendo, como eu vendo, é o mais importante para a carteira que vai ficar melhor. E quando eu for fazer isso, vou vender um pouco mais do que eu preciso ou não para comprar um ativo C, né, no mercado secundário e deixar a carteira o melhor possível. A gente foi. Agora, Porque a uma gente. coisa. Desculpa interromper, mas uma coisa Vamos lá. interessante, assim, é que quando você olha esse gráfico, quando a gente mostra esse gráfico do carrego dos ativos agora dentro da carteira do fundo, e para quem não entende, o carrego é a rentabilidade, né? Um termo que a gente usa para a rentabilidade implícita da carteira do fundo, né? Então, assim, é o quanto que essa carteira tende a render tudo mais constante. Correto? E aí, o que a gente Exato. consegue observar é que, desde a crise daqui para frente, desde lá de fevereiro para cá, essa taxa de rentabilidade implícita na carteira do fundo vem aumentando, apesar da carteira, do perfil da carteira do fundo ter se mantido parecido, tanto em termos de diversificação, quanto em termos de duration, quanto em termos de perfil de risco de crédito, composição dela. Então, quem gostava da carteira do LUT, do Outro, e eu vou mostrar também do LUT daqui para frente, quem gostava do fundo, sei lá, 6 meses atrás, que tinha tranquilidade com essa carteira, hoje está comprando uma carteira semelhante a um preço muito mais barato, portanto, com uma rentabilidade muito maior, correto? Exatamente, Cassiano. E assim, a gente mostra isso e até se preocupou em mostrar com duas linguagens, né? Você voltando, antigamente a pessoa usava no mercado brasileiro muito percentual do CDI. E o percentual do CDI ela é uma linguagem que estava muito relacionada a um modo do brasileiro tratar um mercado que o juro sempre era alto, subia, e de você fazer um spread que flutuava conforme a crise. No mundo de juros baixos, você não tem mais sentido falar em percentual do CDI, isso começa a perder um pouco de força. E até a gente fez uma questão de mostrar como vai ser a nova linguagem, né? Que é o spread adicional que você tem acima do CDI. Então, você pega uma carteira do Outro, que ela tinha um carrego ali até fevereiro de CDI mais 0,77, 0,79, e esses carregos iam dando uma rentabilidade, e você vê que uma carteira, conforme você vai tendo a remarcação dos ativos, teve aquela queda de preço, ela vai sendo remarcada e ela vai ficando mais interessante.
Então, a pergunta importante é: você piorou a qualidade dos ativos dentro da carteira para ter isso daí? E o que a gente mostrou, assim, não. A gente conseguiu manter o que a gente gostava. Houve liquidez suficiente no mercado para você conseguir fazer essas trocas, de tal modo... e até deixa nesse gráfico um pouquinho aí. Perdão. Que eu acho interessante você ver o seguinte, que você consegue fazer as coisas de uma maneira de melhorar a carteira do fundo. Então, você pega ali de fevereiro para março, você tem uma subida muito forte no spread de crédito. Você sai de CDI. Como eu estou fazendo do celular, não estou conseguindo ver mais de 1,30, né? Mais ou menos, se eu não estou errado. Isso. Corrija se eu estiver errado. E ele vai para CDI mais 2,25. E depois, no outro mês, quando ele fecha março para início de abril, ele vai para CDI mais 2,38. Olha que interessante, Cassiano. Alguém podia virar e falar assim: ah, mas isso foi porque foi o mercado, você foi levado para isso. É verdade. Então, aqui, ainda para o investidor, fica um pouco difícil dele perceber se foi uma parte ativa ou passiva da nossa gestão. Só que a gente tem até um outro gráfico, a gente mostra isso, a menor cota do outro foi no dia 13 de abril. E esse mercado começou a se recuperar no dia 13, ali no início de abril. Volta naquele gráfico, Cassiano, volta naquele gráfico ainda. E o que é interessante a gente mostrar que durante o mês de abril e durante o mês de maio, a gente foi muito ativo nessa forma de gestão, que a gente foi conseguindo aumentar o carrego da carteira ainda, no mercado que já estava em recuperação. Então, quando você vê essa carteira batendo a CDI mais 2,80 e pouco, e depois ela vindo mais para 2,68, já é um pouco dessa recuperação do mercado, e até essa queda foi já conota de uma recuperação muito forte que estava ocorrendo durante o mês de junho, que a gente faz essa gestão ativa, mas o mercado está indo na frente e você não consegue aumentar tanto o spread gasto na carteira que vai saindo, né? Então, acho que é um pouco de mostrar essa gestão ativa. Se você quiser ir para outro gráfico... O que eu ia comentar é que você estava falando o seguinte, desde a cota mínima do fundo, ele já vem recuperando já desde do final de março, mas... Mesmo com a recuperação dele, o que significa o fechamento de alguns spreads de crédito, mesmo nesse período onde os spreads ainda estavam fechando, o carrego do fundo vinha aumentando por uma questão de gestão ativa da carteira. É isso. Cassiano, é isso. E eu acho que esse gráfico que você está colocando aqui é o mais importante, é o coração da discussão. E, assim, do que eu tenho visto, só a gente tem apresentado a discussão assim. E o investidor tem que parar, olhar e digerir, que tem muita informação nesse gráfico. O que a gente mostra em amarelo é a linha do CDI, e o que a gente mostra é aí uma data corte do dia 29 de fevereiro, que foi o último dia de fevereiro, que a gente chama do início da crise. E a gente fala o seguinte, ó. Toda essa crise, no fundo alto, ele fez uma queda nas cotas que ela chegou a ser 6,45% do high. Isso é muito forte para o mundo de renda fixa. E aqui a primeira observação, a mais importante de todas. É aquilo que a gente já falou, não tive evento de crédito. Quando você olha aqui, você está lidando com uma parte e um enfoque que você está olhando... É preço, dinâmica de mercado. Então, o que eu tenho que ter aqui na cabeça? Que eu tenho que trabalhar essa carteira, eu tenho que ter uma gestão de ativo e tenho que fazer a recuperação. O que a gente está tentando mostrar é o seguinte, pessoal: a gente tem algumas fases da recuperação. Uma é zerar no ano, que aí você está chegando na linha onde cruza o zero, ver o que já se recuperou. Zerar para quem estava no fundo no dia 29 de fevereiro, e a última parte é buscar o CDI. O que a gente tem mostrado é o seguinte, ó, fechamento de junho, essa gestão ativa, a gente já tinha conseguido recuperar do que caiu
para quem tivesse investido lá na cota 1, um exercício teórico só, tá? Na cota mínima, ele já teria ganho 2,68%. Isso no dia 30, no último dia útil de junho. Para esse número, para o dia 13 de junho, eu estou com minhas colas aqui, tá? Ele já avançou do dia último dia de junho para o dia 13 de julho, foi para 3,42. Então, essa regiãozinha onde você está vendo 2,68, ela já foi para 3,42 de rentabilidade com a cota de segunda-feira. É, o fundo já subiu 0,70 até esse mês, né? Exatamente. É isso que a gente vem batendo um martelo muito forte. Então, daquele 4,11 que faltava para recuperar para o dia, 29 de fevereiro, já faltou menos. É, a gente vem comunicando isso para os clientes, para os investidores, já há algum tempo, né? Que é uma oportunidade para investimento em ativos de crédito privado muito boa, porque a qualidade do ativo se mantém, né? Só que os preços estão muito mais baixos e você tem um espaço para recuperação desses preços enorme, né? Exatamente. Então, você pega... E quando você olha, Cassiano, num mundo que, quando você olha para frente, o CDI está 2,15 na prática, 2,25, mas no dia a dia ele roda 2,15, e um mês no outro você já teve 0,70 de rentabilidade. Meio mês. É um caminhão. E o que você tem para recuperar do fundo é muito dinheiro ainda. Tem muita coisa que a gente entende. E uma pergunta que eu vi aqui, que surgiu na minha tela, e é o que a gente tem falado muito com as pessoas, você vai voltar? Você enxerga que tem espaço para recuperar isso? Né? A gente enxerga que tem. E o que a gente tenta fazer é o seguinte, essa gestão ativa tem que ser de tal forma que eu tenho que ter resultado e gordura na carteira, que é aquele spread de crédito, que a gente tem que fazer um exercício teórico de falar o seguinte, eu vou ter gordura para voltar suficiente. E isso que a gente tem batido o martelo. E até é importante fazer um contraste entre o LUT e o outro, né, Cassiano? Uhum. O LUT é um fundo que sempre ele preservou a liquidez, ele sempre fez um investimento mais óbvio, e que nessa recuperação, nessa primeira pernada que teve ali, o LUT ele veio na frente. Ele tinha um time diferente. Só que quando a gente enxerga para frente, o timing do outro, a gente entendia, tenho falado isso, ele é um pouco deslocado no tempo do LUT. Então, o LUT tem bastante coisa para vir, como o outro tem também para vir, só que a gente entende que tem mais para vir no outro do que no LUT. Então, uma opção de duas pessoas é que podem olhar o investimento e falar, ó, para mim, estar no D1 ou no D45 não é um problema agora, não é uma decisão de investimento. Eu quero investir meu dinheiro nessa classe de ativo e onde eu vou recuperar mais. O nosso entendimento é que ele vai ter uma rentabilidade maior no alto, numa janela de médio prazo, 6 meses, 1 ano, superior àquela que ele vai buscar no LUT. Ô, Lawrence, então, a gente tem feito disso. Boa. A gente está já caminhando aí para o final da nossa live, né? Questão de tempo. Eu queria só pontuar aqui algumas perguntas. A primeira obviamente, poxa, uma queda de 6 e pouco que a gente mostrou ali num fundo de renda fixa assusta. Primeira coisa, esse tipo de performance, de volatilidade observada nos últimos meses, ela é natural nesse mercado, ela é muito, é a cauda da distribuição. O que o cliente pode esperar em termos de volatilidade desse tipo de produto, olhando para frente? Não é natural. Nosso entendimento aqui foi um cisne negro na linguagem de mercado. Não era para ter. No Brasil, você não tinha ainda um arcabouço institucional como você tem no mercado americano ou no mercado europeu, que onde o Banco Central conseguia fazer QE, dar esse evento de liquidez e até pelo próprio desenvolvimento do mercado. O Banco Central fez um belo trabalho, mas ele começou agora uma coisa que lá fora já começaram em 2008.
Então, a resposta para a crise lá fora foi muito mais rápida. Mas o que a gente está vendo aqui passa por um arcabouço do Banco Central e que a gente entende que, com a PEC de guerra aprovada, isso não vai perdurar para sempre, mas é um arcabouço e, quando vier a reforma administrativa ou outras coisas, vai entrar no repertório do Banco Central. Então, isso vai melhorar muito. Outro ponto, o próprio desenvolvimento do mercado de capitais e dos fundos de crédito que vão vir novos produtos vão fazer mais investidores e mais níveis de investidores olhar isso. E com isso daí, você vai ter mais gente participando desse mercado que não prove, que não permita isso acontecer. Então, o que eu estou querendo dizer? No futuro, o crédito privado, e a gente até acha isso saudável, vai ter mais volatilidade do que ele apresentou nos últimos, de 2019 a 2016. Porque 2019 a 2016, basicamente, só entrava dinheiro na classe, só comprava e só subia. O prédio só fechava, né? Exatamente. Então, ficou também uma coisa de muita gente teve uma experiência muito positiva. E a classe escondeu um fator que ela tinha, por mais que a gente tenha pregado lá, chegou uma hora que as pessoas já não escutavam mais a gente. É verdade. E ainda num CDI tão baixo, as pessoas vão perceber, o que é interessante, até você vai ser uma classe que vai ser mais competitiva com outras classes de ativo. Mas o entendimento é que vai ser extremamente menor do que esse pico que a gente viu. Não dá para ter esse tipo de coisa, foi um CDI negro. Tá. Pegando um pouco desse gancho aí, do crescimento do mercado de capitais, como é que, e também pegando uma pergunta aqui do Christian, que colocou a gente aqui colocou para a gente aqui no Zoom, como é que está o mercado primário de crédito? Tentar ser curto para a gente utilizar mais as nossas perguntas aqui. Como é que está o mercado primário e secundário? Mas vamos tentar dividir essas duas coisas. Para fazer frente a um retorno de aplicação e crescimento nos fundos, né? Se a gente, que eu acho que é a preocupação aqui do Christian, se a gente receber voltar a receber, tem percebido o retorno, a gente voltar a receber um fluxo grande de investimento, porque a oportunidade é muito boa, isso vai diluir o alfa que está na carteira do fundo, ou você consegue comprar ativos no mesmo tipo de preço que a gente tem hoje? Primeira coisa, o mercado primário, que é onde o ativo nasce, a empresa vai lá no mercado e toma dinheiro, ele continuou acontecendo em preços estressados, mesmo em março, abril, está acontecendo em maio, junho e julho. Tá bom? Então, tem. O grande ponto é que, nesses momentos, os fundos de crédito estavam sofrendo resgate, o grande comprador foi o banco. Ainda o é. Tá? Só que esse mercado está acontecendo. Então, o que você tem? Essa semana, aqui na ZQuest, nós estamos participando de duas ofertas primárias. Eu acho que eu posso até dizer o nome da empresa. É uma da Sabesp e outra da Ecorrendovias. Estamos participando em volumes pequenos, porque nós estamos fazendo exatamente essa otimização da carteira. Mas o mercado, os fundos de crédito já estão voltando a olhar e comprar. Se a gente tivesse em flow, a gente entraria maior, né? Porque a taxa está interessante. Entraria maior, com certeza. Você consegue se servir do secundário e consegue se servir do primário. Tá? Preços ainda muito interessantes. Preços ainda na região de CDI mais 2,5 a CDI mais 3,5. Então, vai depender da empresa, do apetite, negociação por negociação. Quanto mais previsibilidade, quem traz essas emissões, quem coordena são os bancos de investimento, eu consigo chegar e dar uma previsibilidade, dar um cheque maior para o banco, quero esse setor, quero esse tipo de empresa, nesses preços eu vou a volume, a determinado volume, o banco consegue organizar isso daí, a gente faz uma emissão junto com a empresa. Então, fazendo uma conta simples, quer dizer, tem investidor que está migrando a aplicação de renda fixa dele, de liquidez, que, por exemplo, é o objetivo do LUT, né? Um fundo líquido, de baixíssimo risco de crédito,
de baixa volatilidade, sim, sofreu uma volatilidade agora, como você mencionou, que foi um cisne negro no mês de março e abril, mas é um fundo de baixa volatilidade. O cara está migrando, o investidor está migrando esse dinheiro para um CDB que está te pagando sendo CDI, quando ele poderia estar entrando numa carteira de um fundo que vai dar CDI mais 2, que é quase 200% CDI no ano. Olhando para frente, é isso, Cassiana. É a principal mensagem dessa nossa conversa. Eu acho que assim, todo mundo está discutindo: ah, mercado, todo mundo quer risco, todo mundo é bolsa, é multimercado. Calma, cuidado. E às vezes as pessoas estão olhando só o entorno. Quando a gente olha os dados da Anbima, o que que aconteceu em junho e maio? Poupança captou mais de 20 bilhões de reais. CDBs bancários captaram um caminhão de dinheiro. Então, assim, quando você olha, mesmo que tem bancos que na plataforma estão captando dinheiro a 120, 130 do CDI para 2, 3 anos de prazo fechado. Aí você olha o investidor, e é isso que a gente está querendo falar assim: pessoal, para você ganhar 130 do CDI e não ter liquidez daquele investimento, você consegue ter um retorno extremamente maior num fundo igual ao LUT, D1, com a mesma qualidade de crédito, ou até superior, porque você está tendo uma pulverização, com uma taxa de retorno infinitamente maior. E sim, a sua preocupação que você teve, que você não gostou da sensação ali que aconteceu em março e abril, a gente entende que foi um fenômeno extraordinário, Na maior crise da inimigo história recente. a maior crise da história. E o que a gente olha, até tem uma base que está limpa e tudo mais, que não deve acontecer. Vai ser muito difícil acontecer. Ô, Lawrence, vamos para a última pergunta, de um fundo que, para mim, talvez seja o produto mais eficiente para o investidor de pessoa física, que foi colocado recentemente, eu diria, na plataforma da XP, que é o Fundo de Debêntures Incentivadas, né? Onde a composição da carteira desse fundo é de ativos de renda fixa, crédito privado, de empresas do setor de infraestrutura, né? Que por isso tem uma vantagem tributária de não pagar imposto de renda sobre os ganhos. Então, para a pessoa física, mas que no desenho do produto que a gente fez, ele tem uma exposição à volatilidade da curva de juros reais. Por outro lado, você fica com o prêmio dessa curva de juros, né, sobre o CDI, que historicamente existe. Você fica com o spread de crédito de empresas de primeira linha, mas que é bastante interessante nesse momento, e você fica com a isenção tributária. Me conta um pouco, tudo que a gente conversou aqui sobre o LUT e sobre o ALTRO, em termos de vantagem, de ser o momento ideal para essa alocação, como é que você está enxergando a curva de juros reais agora, em termos de ela estar inclinada ou não? O que você vê para esse produto nesse momento? Cassiano, esse é um grande mistério, né? Você acha que já apontou todos os pontos, porque que acontece? Eu acho que o investidor, pessoa física, ele faz investimentos diretos, o assessor recomenda, muitas vezes ele vai em debêntures incentivadas, vai em CRIs, e o que a gente está falando é para não deixar de fazer isso. Mas também tem sentido você deixar uma porção desse dinheiro dedicado nisso num fundo de incentivados. E muitas vezes você consegue uma rentabilidade melhor do que fazer um investimento direto. E a diversificação, né, Laura? Diversificação, inclusive, né? Tem nomes muito óbvios que, de repente, você fala: ah, eu quero fazer uma aposta de fechamento de curva aqui, eu acho que esse ativo vai fechar, e você vai num nome muito óbvio que tem liquidez. Pode ter sentido, mas naqueles que você são menos óbvios, que requer um estudo, é melhor você ir para um fundo, para um gestor que está olhando aquilo e sendo mais ativo. O que, de repente, esse fundo deixou uma sensação de que um investidor pessoa física pudesse competir de uma forma tão eficiente contra o fundo, foi que a gente passou por 3 anos de curva fechando, sempre tinha ganho.
nós chegamos num ponto, Cassiano, que realmente assim isso está chegando, parece, perto do limite. Então, o fundo vai começar agora a ter um tipo de gestão mais ativa na parte de juros, que antes também não tinha sentido você ficar vendido, tomado nos juros, trabalhar um pouco o ponto da curva, você tinha mais chance de deixar dinheiro na mesa do que Mas você acertar. tem essa liberdade para fazer esse hedge, né? Você tem essa liberdade e que agora você vai mostrar aquilo que a gente, acho que todo mundo aqui na Expert tem batido o martelo, assim, o CDI está baixo, mas a renda fixa não morreu. Você vai começar a ter uma gestão ativa de renda fixa, que esse fundo vai cada vez mais mostrar a cara nisso. A gente já está começando, esperou um pouco essa volatilidade, essa insanidade que estava de março e abril passar, e já estamos ficando mais atuantes nessa parte de juros. Então, além de você ter o um contribuidor de alfa, de rentabilidade adicional do spread crédito, você vai começar a ter uma gestão mais ativa dos juros ali dentro, e com isso, com uma eficiência tributária enorme. Então, assim, realmente é um veículo que é aquela frutinha madura ali embaixo que, de repente, o pessoal não está dando atenção e que está fácil de pegar e vale a pena, tem sentido. Eu vou reforçar aqui, meu investimento pessoa física está no Azequest debênture incentivado. Acho que para a pessoa que tem para o investidor individual, né, para as pessoas, a vantagem tributária é enorme. Acho que a gente não pode esquecer desse tipo de produto e que está performando muito bem realmente. Bom, eu vou encerrar por aqui, Laurence. Acho que já foi a nossa live mais extensa, tinha bastante coisa para conversar. Verdade. Queria agradecer aí a participação de todo mundo que está aqui no nosso grupo do Zoom, para quem assistiu através do YouTube. Vou pedir aí para quem estiver no YouTube para dar um clique aí para acompanhar o nosso canal, né? Dar uma de digital influencer aqui, que não somos, mas clica aí para poder acompanhar o conteúdo que a gente tem. Agora à tarde a gente volta a ter novas lives, então sigam acompanhando. Mais uma vez agradeço aí, Laurence, a tua participação e de todo mundo. Vamos encerrando por aqui, tá bom? Obrigado. Obrigado, gente, pela presença de todos. Uma boa semana para todo mundo também. Abraço, tchau, tchau.